Gucci. E salve, salve, galerinha do canal Quadrada do Rafa. Tudo bem com vocês? Tá dando partida aqui na joia. Já tá aí online, né, não, viu? É louca. Já vamos hoje instalar o som. Desliga sozinho quando tá frio, relaxa. Vamos já instalar o som. Esse vídeo vai ser instalando som e caribando a bichinha. Vai ser um outro vídeo que eu te dei ideia. E vamos lavar também, porque eu aqui suja é ela. E mano, quando o cara é burro e empolgado, faz isso aqui, ó. Ontem eu cheguei, eram 4 da manhã. Eu coloquei esse calço aqui, ó, pra segurar a roda, correto? Só que o infeliz abaixou a suspensão. Toma. Já estragou o paralama. O cara é burro, mano. O cara é burro. Ah, e outra coisa que eu falei pra vocês que eu tenho que arrumar. Aí, ó. O som tá aí, ó. A caixa já tá lá. Vamos colocar o calço, né? Vou levar lá no Pedrinho pra colocar o calço. Ver se nós regula o câmbio dela. Que ela só engata terceira e quarta, mano. Primeira vai pra terceira. A segunda vai pra quarta. E a ré vai pra quarta. Só. Não engata porra nenhuma, mano. Nem pra dar ré, essa porra não tá prestando. Mas é isso. Vamos arrumar essas coisinhas. Só ajuste agora, graças a Deus. Aí vamos levar lá no Thiago, fazer alinhamento com a baixa e pronto, acabou, velho. Não quero nem saber mais de mecânica por agora. Só quero saber de posto pra nós abastecer e dar um rolê. E é isso, acompanha o vídeo aí que vocês vão curtir. Prontinho já, aquecemos a bichinha aqui. Olha lá, a perada já tá 2.2, tá de boa já. Bateria tem, viu, fiote? Aí, a sujeira. Agora é o seguinte, galera, vamos dar o grau, lavar ela toda. Esse rádio já tá depressado, já tá no chão, tá ligado? Olha lá. Pra quem não mostrei no vídeo, já tá pintou, viu? Antes vocês perguntaram. Flash, aí, o sujeiro, mano. Aqui, esse tem loja. Vamos lavar aqui tudo, dar o grau. Ô, tá tudo sujo, olha lá. Sangue de Cristo. Mas aí, vai curtir a saveira? Ficou bonitinho agora, ficou? Tá prefere ela baixa ou alta? Alta não, mano, nós não gosta de carro alto, nós gosta de carro assim, ó. Baixo, ó, encostado. Vai, brinca mais. 2 viados que chegou aqui em casa. Um miote de Goiás. Bora lá com os adesivos. Ô, só atrapalhar eu lavar o carro, velho, aqui. Toda hora que tá brincando, ô, vai ficar quente, eu vou ter que... Como é que eu vou limpar ali, velho? Senta, fica. Aí. Aí, é só carro de viado. Só carro de viado. Esse aqui carrega 50 marchas, aquele ali carrega pelo menos 1. E o frete ainda. Agora tá outra sodaria pra carregar mais marcha, né? Essa aí carrega só mulher, só buceta. Pega aí. Ó, ele pegou o adesivo do Luau Love. Você vai tocar lá, viado? Vou constar lá também. Se o Corona deixar esse trem rolar, né? 15 dias, já mandei sair do Brasil já. Já mandou? Sai pro chão, hein? Vai pra cima, infeliz. Ô, homem burro. Ô, homem burro. Gosto de dar trabalho, esse cara. Ih, eu fiz curso pra falar Ainda bem que você trabalha de oficina, velho. Fiz curso. E você vai arrumar meu câmbio, desgraçado. Oi? Brotou. Ai, come ele. Vai pregar até na frente também? Aí sim, hein? Esse menino é pintado, rapaz. Só não tem expansão pra andar abaixo. Ai, também tá com adesivo lá, ó. Aí, carimbada também. Agora vamos ver o do infeliz do mais gay de todos aqui de Anápolis e região. Você mesmo, Pedrinho. Esse cabelinho de mamãe eu sou. Tem que pegar mais adesivo com o bichinho lá. Guardou no... Ó o cachorro. Filho da puta. Aí, o cara é tão bom pra colar, lá, cola em cima do trem. É porque só atrapalha minha visão. É, baixar o vidro. Eu falo, velho, mamãe quero ser, velho. Ah, é nessa altura só? Não, a quadrada do Júnior ali tá tocando mais alto. Eu sou quase amor, eu sou todo,
Agora tá aprovado, agora tá aprovado. Vai ter a próxima derivação agora, você Vai, vai ele lá. falou, aí eu vou. Vai lá. Aí, só foi falar do Eu Júlio. liguei meu som e vem cá. Você chama ele então? Nossa, fala, quando o cara é viado, ele chama a marcha de longe. Mostra que esse trem tem som também. Ele aumentou dali. Mostra aí que tem. Grave. Cada noite só dormindo cedo. Dá pra incomodar. Colocar? Vai lá então. Vai dar pra incomodar também. Dá pra incomodar. É, já colocou os pessoal? Só a buzina? Cada noite só dormindo cedo. Pô, tu não gosta de cadeira aqui, velho? Foi, fui preso depois que eu roubei a galinha da sua casa, infeliz. Nem galinha tem. Claro, eu roubei. Carimbado também, fiote. Você é louco. 3 já carimbados. E lá se foram elas. Chama atenção, viu? Tem que espetar minhas putas. Tudo carimbado agora. Agora vamos continuar dando talento no carro. Os adesivos quase acabou. Foi. Tá brincando demais, vou ter que dar uma partida, que nós brincou pra caralho. E a quadrada grande, olha. Os cabos do freio de mão. Vai usar mais. Já fez um barulho, mas pra senhora? Hein? Já fez muito barulho na porta? Só um pouquinho, mas só um pouquinho de grave. Não, mas é só 6, a Saveiro vai ter 12. Aí, ó, já demos grau aí na caçamba. Bem mais bonitinho, limpinho. Agora é só limpar ali, ó, as coisinhas da suspensão. Aí você vai ter que limpar com o pano e vou esperar o compressor esfriar, porque o Gustavo ficou brincando com ela aí. Aí esquentou. Agora vamos secar a bichinha, né? Tirar a água dela. Secar esse trem certinho. Ficou umas coisas assim, mas porque manchou a tinta, né? Pé de graxa, esses arranhãozinhos que ficam na caixa, mas dá nada não. Não vou mostrar a traseira muito. E o box você levanta a frente, olha lá. Ó. Aí faz escorrer a água da caçamba. Olha lá. Top demais, velho. Agora sim, ó, sequinho, ó. Ficando talento, fiote, talento. Tem que respeitar, viu? Uma, lava outra, lava uma, lava outra, lava uma mão, lava outra, lava uma mão, lava outra, lava uma. Depois de brincar no chão de areia a tarde inteira. Vamos carimbar mais um? Bora. Vamos lá, minha nega. Militar, ó, a cabeça dela. Olha a cabeça da minha rola. Aprenda a carimbar a nave do bicho. Quem tá zero é ela, viu? Não, daqui, ó, cola aí. Vamos colocar aqui na frente. Aí, ó, a numeração que eu te dei ideia do vidro. Essa daqui, ó. Ah, bota. É, bem aí, fica mais bonitinho. Por cima do bagulho aqui, né? Aí quem é alto é ele, hein? Cê é louco, queria vergonha nessa cara, Edson. Trator. Eu não te ensinei a fazer isso, velho. Aí sim, hein? Carimbada com sucesso. Mais um online. Tem que respeitar. E tem sozinho, hein? Liga lá pra nós. É. Sim, hein? Já eu também tô online de som, tá bom? Calma aí, vou instalar esse trem agora. Só dá o grau ali dentro. Top, viu? 000, mano. Não tem detalhe, velho, na pintura. Filé, mano. Botar o que? Suspen? Vai botar suspen ar? Mês que vem, vai. Se Deus quiser. Agora sim, toda lavada. Rodinha do talento. Só dando a carga ali na bateria, ó. Vou ligar aqui o compressor. Mano, aí você acaba de limpar o carro. Dá aquela olhada no interior, né, velho? Foda, viu, velho? Tá louco. Olha aqui. Olha a sujeira que tá. Doido, já bateu uma preguiça, mano. Eu já lavei o carro aqui, velho.
você pensa que acabou, não, mas por fora ficou bonitinho, ficou branquinho pra caralho, mas... Caralho, deu desânimo! Vai aqui. Olha a condutora alto-falante. Vambora, né, Ré? 2 anos, ela merece o grau. Nossa, a bateria. Tu é louco, velho. Vamos dar o grau. E aí, galera, começar a mostrar pra vocês como é que vai ser a instalação, e ó. Tá os dois alto-falantes e o Twitter ligado em paralelo. Agora eu vou colocar aqui o capacitorzinho do Twitter. E ele vai ser ligado em uma saída da pirâmide. Da pirâmide que tá ali. Então vai ser assim, as duas portas será 269 e o Twitter em paralelo, ligado em uma saída da pirâmide. E o grave vai ser ligado em bridge da pirâmide. Vou mostrar certinho pra vocês. So icy, wonder why she like me, bitch, I'm drowning in water. I just bought a cube and dipped it in a fountain. Everywhere that I go is a light show, I'm surrounded. Bust down, bust down, bust down, bust down, bust down, bitch, I'm drowning. I just bought a Cuban ring and dipped it in a fountain. Chain so heavy, I feel like I'm holding up a mountain. Esse aqui é o cabo remote, o da ToxCD liga aqui direto no voltímetro, do voltímetro ele vai ligar em sequência do processador primeiro, depois do processador vai ligar o da pirâmide. Então tudo é primeiro que o voltímetro tem do modo, no caso vai ser primeiramente o processador, que é o processador de áudio, segundamente a pirâmide. Bitches, y'all can never stop the business. I've been giving them way too high for critics, so probably with it I'm too high. Not forgetting no comment, giving the top 5. Aí galera, deu uma parada na gravação lá. E aí, caralho, mano, demora demais. Mas aí, já coloquei aqui, ó. Já coloquei a bola desse lado. Aí já tá tudo passando a fiação, ó. Padrão Bell Volks. Olha lá, tá tudo passado. Mangueira de gasolina, da suspensão a ar, da bateria, do toque CD, cabo RCA. Tá bardendo, se liga na ninhada. Olha lá. Pra quem não entende, vai falar que desgraça é essa? Pra onde vai tanto fio, meu Deus? Aí tá aí, ó. Tá o LEDzinho ali também, ó. Segura aqui, olha lá, o LED ali, ó. Que vai iluminar o nomezinho perfeito. E é isso, mano. Acabando a instalação aqui. Já eu volto aqui quando tiver tudo passado, já fiação positivo, negativo e trenheira. Aí, galera, já tá tudo passado, negativo, positivo. Nessa bateria eu liguei a pirâmide e o toque CD. Nessa daqui eu liguei o voltímetro, o processador de áudio e o LEDzinho ali, ó. Tudo nessa daqui. Tudo certinho, no positivo, negativo. Já tá tudo passado a fiação. Agora é só nós organizar essa ninhada aqui, ó. O cabo blindado já passou lá também, ó. Lá, cabo blindado laranjado. Já tá tocando. Prontinho. Já tá tudo aí, ó. Organizei mais ou menos aqui no porta-modo. Aí o restante deixa assim por baixo, né? Que é bom quando precisar puxar o negócio. Tira de boa. Mas aí, ó. Passadinho. Os ganhos tá tudo no mínimo. Agora que eu vou mexer. Tá tudo colocado. Olha aí, ó. Padrão. E olha lá. O único blindado. Que é o que veio do toque CD. Esse tem que ser blindadinho, viu? Ficar filé. Um processadorzinho. Agora vamos testar esse alto-falante que eu nunca vi ele tocando. Acabei de pegar o celular da minha irmã. Deixa eu pegar só o pendrive aqui da Quadrada Júnior. E vamos fazer os testes. Pronto, já entrando aí, ó. Aí tá uma coisinha que eu não sei. Esse aqui é o ganho dos alto-falantes. Os dois só tá funcionando 1 e 3, né? Os outros 3 e 4 pode cancelar. Agora vai no dB daqui não. Crossover. Do canal 1 eu coloquei 40 Hz pra bater. Até 120. Deixa eu ver o canal 2 agora. Canal 2 tá começando em 220, vai até 6.000. Agora eu posso colocar mais porque tem uns Twitter também, né? Então eu vou colocar até uns 9 mil. Olha lá, 9.000. Ó, fica um agudo bacana.
Agora vamos colocar equalizador em. Agora que é a hora do vamos ver. My piece from the Juliet cost me enough, I can fuel a jet. I keep hands on me like LeBron does. Everything tailored like a Monshump. I don't give a fuck about an accusation. All these rappers hating, they don't ever try me on the path to greatness. No, my dad is waiting over me, and on this path will guide me. I got a little bit too cocky with it. I got the power like a Rocky. Hit it, stop me, bitches. Y'all can... E agora vamos ver o que vai favorecer. Pôr a música aqui. Aqui no ganho, ó, eu sempre deixo um pouco baixo. Ó, isso aqui tá bem baixinho, ó. Deixa eu ver se vai dar pra vocês verem melhor. Ó, bem baixo. Pra não forçar a pirâmide. Porque o processador já dá uma potência bacana. O level do grau vou dar uma aumentadinha só. Bass boost vou aumentar. Olha lá. Bass boost. E o timbre. Aqui, ó. Vou aumentar o timbre um pouquinho. Pra vocês verem, ó, as portas já estão tocando. E vamos ver se esse trem sapeca. Até agora eu não vi esse grau bater, não. Ô, velho. Tinha que ser Rafael, velho. Tinha que ser. Caralho, velho. Agora já foi. Merda. Burro mesmo. Cariba aí, ó, baixos Anaps, to vlog, baixos RDS. Aqui ficou do Castor, suspensões. E aqui ficou da Long Rider suspensões. E o da Castorzinho ali. E o da quadrada do Rafa, filho, online. Pronto, chega de adesivo por hoje. E aí, galera, então é isso. Vou realizar mais esse vídeo com vocês. O sabadão foi cansativo. Vamos fazer um cara, Então é isso, galera. Vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Foi um vídeo do primeiro grau, né? O primeiro talento. Lavamos ela toda, tá toda suja. Instalamos o som. Pegamos adesivo dos colegas nossos. Tem muito adesivo que eu vou pegar de alguns parceiros aí. Tocamos no começo com a quadrada Júnior, no final aí eu tá tocando. Mano, só devo falar que eu tô muito feliz pra caralho. 2 anos de luta quase, velho, pra realizar meu sonho. Você vê seu sonho aí pronto, mano, é muito gratificante, muito top, velho. É uma coisa que, mano, só tenho a agradecer a Deus primeiramente e aos que me apoiaram. E quem me desapoiou, criticou, falou que era lixo. O seguinte que vocês, ó, quem falou que era lixo? Segura a volta aí, ó, do lixo, ó. É isso, mano, espero que vocês gostaram, não se esqueça de compartilhar, se inscrever e, mano, vem com a quadrada do Rafa, que só tem projeto insano, moleque, é nóis!